Você sabia que a Ecor possui a maior presença Atlassian na América Latina? Atualmente trabalhamos no âmbito internacional, com times aqui no Brasil, Nova York e Flórida, todos trabalhando em conjunto para uma entrega com qualidade e sucesso para os nossos clientes. Em 2017, a nossa área de consultoria teve um crescimento de 110% em relação ao último ano, o que gerou um aumento de projetos implantados e novas oportunidades. Nosso time de consultoria trabalha diretamente com o nosso cliente. São duas principais etapas. Primeiro, a parte de desenho, definição e mapeamento de toda a necessidade do nosso cliente. E segundo, a gente pega toda essa definição e implantamos nos produtos Atlassian. As principais tarefas são implantação de metodologias ágeis e ITIL, além de frameworks mais atuais do mercado, como ciclo de desenvolvimento de software, conhecido como ALM, e DevOps. Também trabalhamos na parte de migração de soluções, produtos e integrações, entre outras ferramentas, com os produtos da Atlassian. Alguns dos nossos clientes são TOTVS, C&A, Smiles e Lynx. Aqui na Ecor você vai encontrar um ambiente descontraído, colaborativo e aberto a novas ideias. Faz 8 anos que vivo a experiência de trabalhar em um Great Place to Work. Venha fazer parte do nosso time.